本日の共同研修会で私たちお東の我々を心よく受け入れてくださったお西の皆様に厚くお礼申し上げます。 Em primeiro lugar quero manifestar minha gratidão para com os irmãos do Dharma do Nichiren Hongdanji que nos receberam de forma tão hospitaleira e amável neste seminário conjunto Nishirigashi. Kenshukai no nairo no koto sukushi moshiagemasu to, jitsu wa kino mo kyo mo atama ga itaku naru hanashi ippai desu. Nasa katuto kino watakushi tachi o higashi no ho no kenshukai de koyu hanashi ga atta desu. Ototsui no ban ikinari watashi no tomodachi no isha san kara koyu hanashi ga kita desu. Watashi wa volunteer toshite sankha shitai jizen jigyo o anta no tera de どのようなものをやってるんですか。私はもう現地に困って本当にどういう慈善事業をやってるって全く現地がないんです。日本仏教がブラジルに伝わって以来もう70年以上になっておりますが、日本の仏教の団体がブラジルの社会のために役立つような慈善事業を一体何やってきたということか全く返事に困るんです。本当に頭が痛くなる話。今日の先生の話でもね、私たちは簡単に本願とか大力とか浄土という言葉を使うけど、果たして人がそれを理解しているかどうか、本当にこれからみんな一緒に深く反省して考えていかなければならない問題です。本当に素晴らしい研修会でした。ありがとうございます。Na verdade estamos com dor de cabeça desde ontem, uma série de palestras que nos fazem ter dor de cabeça. Ontem tivemos também uma sessão de estudos lá no Higashi e apareceu a seguinte questão. Na noite de anteontem, um médico amigo meu me disse o seguinte: olha, eu gostaria de atuar como voluntário em algum tipo de ação filantrópica que vocês fazem lá no templo de vocês. Que ação filantrópica vocês fazem? Olha, fiquei com a boca calada, não tinha o que responder. Puxa vida, o budismo japonês está no Brasil desde mais de 70 anos atrás. E até agora, que espécie de ação social o budismo japonês fez em prol da sociedade brasileira? Eu não tenho o que responder. Fiquei calado. E hoje, novamente, cabeça começa a doer, porque o sensei nos colocou a questão do vocabulário, das palavras. Nós usamos termos como voto original, outro poder, jodo, terra pura. Mas será que os nossos ouvintes estão entendendo o que a gente está tentando passar?
Olha, são coisas muito sérias. Nós todos nós juntos temos que refletir muito doravante, né, sobre essas questões aqui levantadas. Foi um excelente seminário. Só temos agradecer o sensei por nos ter levantado essas questões são tão sérias para nós refletirmos. Muito obrigado, sensei. ありがとうございました。あ、もう普通の